Eu acho que a gente pode começar perguntando o que é ser um mestre venerável e como é que funciona essa estrutura da maçonaria. Então, Venerável Mestre é o gestor da loja maçônica, é o líder, é o presidente da loja, é um cargo eletivo. Exemplo, a pessoa inicia na maçonaria como um aprendiz, com determinado tempo vai para companheiro e depois vai para mestre. Quando chega no cargo de mestre, a pessoa está apto a disputar qualquer cargo na maçonaria. E aí, com 3 anos de mestre, pode ser Venerável Mestre. A loja me elegeu como Venerável Mestre, hoje estou à frente da loja maçônica Piauitinga, e Venerável Mestre é como se fosse o gestor da loja. Vamos colocar hierarquicamente, como se fosse para um mundo civil. Venerável Mestre é como se fosse o prefeito. Sim. Aí tem o Grão-Mestre Estadual, que é como se fosse o governador. O Grão-Mestre Federal, Nacional, é como se fosse o presidente da maçonaria. E na maçonaria, na hierarquia da maçonaria, tem os três poderes: o executivo, legislativo e judiciário. Deputados federais, deputados estaduais, Ministério Público, procuradores, entre outros. Então, eu achei interessante, a gente já tinha batido um papo assim rápido. Eu não sabia, apesar de já ter pesquisado um Sim. pouquinho dessa questão de ter um poder, um Ministério Público. E aí, o que é que essa estrutura faz? E também é por eleição tudo? Sim. Os cargos executivos. Venerável Mestre é escolhido em loja. Grão-Mestre Estadual é escolhido por todas as lojas que são jurisdicionadas ao Grande Oriente do Brasil. Deputado estadual e federal é escolhido pela loja, ou seja, quando você faz sua administração da loja, vai votar os cargos da loja, você coloca seu deputado estadual, seu deputado federal. E os outros cargos secretários é indicação do grão-mestre. E os cargos em loja é indicação do venerável mestre. Ah, deu para Praticamente, os entender. cargos eletivos praticamente são os executivos, que é o venerável, o grão-mestre estadual e o grão-mestre federal. Para subir esses graus assim, você precisa ter um determinado tempo na loja, você qual o tempo mínimo exigido para você ou não tem isso? É mais por questão de trabalho e O cargo de venerável mestre, você tem que ter no mínimo 3 anos de mestre. O cargo de grão-mestre estadual também tem que ter sido venerável mestre. E o grão-mestre federal, a mesma coisa. Os outros cargos, só basta praticamente ser mestre. Entendo que eles procuram pessoas que atendam esse perfil. Por exemplo, pessoas ligadas ao direito procuram colocar nas áreas do direito, Ministério Público, procuradores, pessoas da área administrativa, procura colocar na Secretaria de Administração, nessas coisas, entendeu? Sempre procura as pessoas que, na sua vida civil, exercem profissões parecidas com o Com cargo que vai cargo. Tem, assumir. por exemplo, se tiver um Ministério Público, tem uma formação em direito ali, pelo menos, alguma coisa nesse É o sentido. interessante que seja, né? Porque aí vai julgar, né? Sim, já vai estar mais alinhado. Sim. Fala galerinha, passando aqui para dar dois recados para vocês bem rápido, tá? O primeiro recado é que a gente agora tá com QR Code aí para você que quer ajudar nosso projeto crescer aqui no Viralcast. A gente tem gastos, né, investimentos e a gente precisa expandir, né? Então, pensando nisso, a gente está disponibilizando um QR Code aí para você que tem interesse em ajudar com qualquer quantia, tá, pessoal? Segundo recado, pessoal, nossas redes sociais, é importante demais que vocês se inscrevam. A gente tem aqui o canal do YouTube, temos lá nosso Instagram e nosso TikTok disponível aí em links, né? Vamos estar disponibilizando para vocês aí, então é importante demais que você acompanhe até para se manter informado, né? Sobre convidados, sobre os cortes, né? Sobre o conteúdo que a gente produz aqui no Viralcast, tá? Então valeu, tamo junto. Lembrando que nosso Viralcast vai ao ar toda sexta-feira, tá bom? Valeu!